galera, como é que o nome é Gizu Game Oficial. E no vídeo de hoje eu estou aqui imitando voz de LOL. Mentira, gente, né? Não, voz de LOL não, tô brincando, tá? Eu sei que... Gente, eu não gosto da minha voz, mas ok, eu às vezes imito ela, entendeu? Eu imito algumas vozes muito finas, entendeu? Então, o vídeo de hoje eu vou imitar voz fina. Tô brincando, gente, mas então, vamos pra o texto real. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês a como colocar essas, tipo, né, como colocar, meu Deus, como mudar fotos dos apps. Mas lembrando que só ficar aqui, ó, tá? Só vai ficar na tela inicial, tipo, isso aqui é o Dolif. Eu coloquei essa fotinha aqui, Dolif, tá? Esse é o Dolif e dá pra mudar o nome do app também. Mas aqui, ó, já não tem como mais. Então, né, vamos lá. Você vai abrir... Eita, meu Deus. Você vai abrir o Play Store e vai pesquisar esse nomezinho aqui, ó. Shortcut Maker. Você vai instalar ele, mas como, né, eu já instalei, eu só vou clicar em abrir. Você vai vir aqui em aplicativos. Bem aqui em cima. Aplicativos. É, você vai vir procurar o app que você quer. Eu quero XJCore. Então, gente, aí, ó, você vai vir. Você vai clicar no seu app, né? E você vai clicar aqui pra trocar o nome do título. Tá vendo? E coloca, tipo, por exemplo... Gravador de tela, vídeos, canal. Tipo isso, gente. Aí já mudou aqui, tá vendo? Ó, já mudou aqui já. Aí você vai clicar aqui em ícone. Tá vendo? Ícone. Eita, meu Deus. Ícone. Clica. E aqui você vai ver aqui estilo. E tem vários o tamanho do app. Da bola do app que você queira, né? Tipo... Esses... Aí, gente, vamos lá. Se você quiser usar essa bola aqui, que tem esse fundo, tem como você escolher essas cores aqui de fundo. Mas tem várias outras, ó. Tem a bola mais pequena, tem a bola aqui. Tem essas aqui, tem de coração, abóbora, essas coisas aqui, gente. Tem o tamanho, gente, também, tá? Eu vou botar o meu tamanho assim. E, por exemplo, eu vou colocar essa daqui, gente, que eu acho bonitinha essa bola aí. Agora você vai vir no ícone novamente, né? E vai vir na imagem, da galeria. Aí vai ter várias imagens que você... Aí vai ter várias imagens, claro. E você vai procurar... Né? Eu tô procurando uma aqui. Gente, por exemplo, eu vou colocar essa daqui da minha cachorrinha, que ela tava com uma patinha bem... Aqui, gente, e você tem como deixar a tela grande, ó, tá vendo? E pequena, gente, mas eu só quero dar pequenininha, assim. Que eu não quero que mostre a minha casa inteira, né? Pronto. A 12, eu não sei o que é isso, gente. Aí, pra você vir, você vai clicar nessa negocinho aqui, né, que eu circulei, que eu esqueci o nome. Deixa eu circular mais direitinho aqui, gente. Essa daqui, ó. Agora sim, tá bom. Circulei mais aqui. Entendeu, gente? Isso aqui. Aí clicou. E você vai novamente criar atalho. Peraí. Criar atalho. Depois você vai vir e vai clicar em adicionar automaticamente. E vai aparecer aqui. Tá vendo, gente? Ele às vezes não fica, tipo... desse jeitinho assim. E vai tá assim, gente. Bem bonitinho. E eu vou querer, gente, indicar. Deixa eu ver se eu... Deixa eu ver qual é o app que eu quero indicar a vocês. Gente, não sei qual é o app que eu... Ah! Achei todos pra você editar. Então, é de acordo. Inclusive, eu
tiro o X record, né? Que é esse daqui que eu circulei. Pra gente, claro, pra gente, pra editar. Eu prefiro muito mesmo o X record. Mas o pra gravar, aí já é outra coisa. É o do record. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, inscreve no canal. E, gente, eu vou modificar o meu canal inteiro. Beijinhos e não vai ter intro. Gente, eu posso dar uma explicação, por favor? Antes de terminar esse vídeo. Então, gente, eu vou mudar o nome do canal, vou mudar intro. O nome da intro do canal, senão é até a intro inteira, não sei, gente. Eu vou mudar muitas coisas aqui no canal. Vou mudar o nome a foto do canal. Vou mudar quase tudo inteiro, gente. Então, fiquem atentos aí pra ver o canal inteiro, ok? Então, gente, esse foi. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, se like, clicar no canal. E hoje vai ter o terceiro vídeo, ok? Eu acho, não sei. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e tchau.